Mas verdade, é verdade. Marlene, a Ah. melhor comemoração seria o deputado levar no plenário amanhã. É, É. é que daí amanhã já passou, tinha que ser hoje aí. É, daí então, ah, tá bom, tá Ah, bom. pois é. Se tivesse Tá todo mundo legal. presencial aqui, dava para fazer. Verdade. Quem mais? Deixa eu ver quem mais que está. Nós três. Tem mais alguém? O Fernando está aí também? Está aí, Fernando? A minha voz ainda está ruim, não consigo falar muito alto ainda. Mas não, deixa eu ver, cadê o Kerelli? Meu nobre deputado, feliz aniversário. Então, vamos começar então, já temos quórum regimental, então vamos começar a nossa reunião. Declaro então aberta a nossa quinta reunião ordinária da Comissão de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente da nossa Assembleia Legislativa aqui de Santa Catarina. Quero cumprimentar os nobres colegas, deputado Sareta, deputada Dirce, deputado Fernando Krelin, que são os que eu vejo aqui, e agradecer por atenderem a nossa, achei que tivesse saído do ar aqui, atendido a nossa convocação, e dando início, eu coloco em discussão a nossa ata da quarta reunião ordinária, que já foi entregue em todos os gabinetes. E pergunto se algum deputado tem alguma deseja discutir a ata ou tem algum questionamento. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Todos permanecem como estão. Então, aprovada a nossa ata. Nós temos hoje dois itens para a nossa pauta. O primeiro deles, que é para apreciação dos novos colegas. Eu propus aqui uma moção apelando ao prefeito do município de Araquari, o senhor Clenilton Carlos Pereira, a que sejam adotadas todas as medidas administrativas objetivando uma solução definitiva para as 217 famílias da comunidade Jardim das Oliveiras, que devem desocupar uma área pertencente à União e que fica lá em Araquari. Eu vou ler a moção. Vou ler o pedido aqui do deputado Adrianinho, que foi quem encaminhou aqui para a Comissão de Direitos da Criança e do Adolescente, e também vai ser passado aos gabinetes para que, se alguém quiser fazer algum. Né, para o conhecimento de todos vocês. Mas faço questão de ler, que eu acho que é importante. Cumprimentando cordialmente, venho solicitar a esta presidência que realize urgente um contato com o prefeito de Araquari, para que busque uma saída para a grave situação social em função da ocupação ocorrida em área da União nesse município. Uma comissão de 16 pessoas, representando as 217 famílias da comunidade Jardim das Oliveiras, do município de Araquari, esteve na data de hoje, que foi no dia 6 de outubro, na Assembleia Legislativa, e foram recebidos pela bancada do PT, que viabilizou uma audiência com o presidente Mauro de Nadal. As famílias ocupam há mais de 10 anos uma área pública da União, antiga rede ferroviária, que já foi decretada de interesse público para habitação de interesse social por portaria federal em 2010. Diante da ocupação e falta de vontade política da Prefeitura em atender as 217 famílias, a União, a partir da AGU e a Prefeitura, entraram com o processo de reintegração de posse e despejo das famílias. Na defesa dos direitos das famílias, atuam o Procurador Federal, doutor Tiago, e a Defensoria Pública da União, doutora Elisa, ambos de Joinville. A vinda para Florianópolis, na sede do Poder Legislativo Catarinense, foi motivada pelo desespero das famílias na iminência do despejo forçado, cuja data limite expira hoje, que seria o dia 6 de outubro. O desespero é ainda maior nesse momento de pandemia, mesmo que haja apelação no TRF4 e que também exista aprovação do PL 827/2020, com veto derrubado recentemente, que suspendeu pelo período de 90 dias, em razão da pandemia, a execução das ordens de despejo, despejo zero, até dia 31 de dezembro. Então, com base nisso, nós fizemos eu propus uma moção apelando ao prefeito, né, do município de Araquari, o senhor Clenilton Carlos Pereira, para que sejam aí adotadas medidas administrativas objetivando uma solução definitiva para essas famílias,
que devem aí desocupar essa área pertencente à União. E até para explicar, fizemos isso porque temos aí 217 famílias, tem aí um número muito grande de crianças também, obviamente, que estarão aí sem uma casa, sem um local adequado, que já não é um local adequado, mas menos ainda, né, para viverem enquanto essa questão não se resolve. Então, só submeto aos caros colegas para, se alguém quiser discutir ou dar alguma outra sugestão que a gente possa, de alguma medida que a gente possa adotar, está em discussão aí nesse momento. A sua palavra. Sim, deputada Marlene. Sim, deputado Sareto. Embora eu não conheça a situação mais a fundo lá, mas pelo que está narrado e também por eles terem estado na Assembleia, inclusive representantes da nossa bancada receberam, eu vejo que sempre que há esses conflitos é importante a mediação e a busca de uma solução pacífica. E pelas informações, terreno da antiga rede ferroviária, famílias que já há anos estão lá, é importante que se ache uma solução negociada e pacífica para essas famílias, especialmente, como você ressaltou, deputada Marlene, presença de crianças. Então, sou favorável ao envio dessa moção, que é justamente, pelo que compreendo aqui, exatamente na linha de buscar uma solução. Isso, deputada Marlene. Deputada Dirce. Eu também concordo com a moção, né? Até por conta da nossa responsabilidade quanto membro da Comissão dos Direitos da Criança e do Adolescente, e tendo crianças e famílias envolvidas, eu acho que nada mais justo do que a gente também fazer essa movimentação. Então, sou favorável. Ok, obrigada, deputada Dirce. Então, aprovada a nossa moção, já será encaminhada ao prefeito municipal, e então logo a gente tem uma resposta dele, já também encaminharei aos membros dessa comissão. Temos também um requerimento, que na verdade também é de minha autoria, solicitando aí a realização de um curso presencial de capacitação dos conselheiros de direito a ser executado pela Escola do Legislativo, com data ainda a ser definida. Eu vou só ler aqui também o requerimento, só para justificar, mas na verdade a gente tem um grupo de trabalho, né, que foi constituído a partir no início do ano, na nossa primeira reunião aí da Comissão de Direitos da Criança e do Adolescente, com membros integrantes de todos os órgãos que, de alguma forma, ou que têm responsabilidade no que concerne aos direitos da criança e do adolescente. E nas nossas reuniões, na pauta da primeira reunião foi definido que cada órgão apresentaria as suas ações, né, para que todos os demais órgãos tenham conhecimento do que cada um está fazendo, de quais são as ações de cada, por exemplo, do Ministério Público, do Tribunal de Contas, Tribunal de Justiça, OAB, Defensoria Pública, os conselheiros tutelares, a Secretaria de Estado da Assistência Social, a Secretaria de Estado da Saúde, a Assembleia Legislativa, né, todos nós, cada um mostrando aos parceiros ou aos demais integrantes desse grupo de trabalho quais são as suas ações na defesa dos direitos da criança e adolescente. E a partir dessas apresentações, e também conversando com o Dr. Diogo, do Ministério Público de Contas, ficou muito claro que a importância, além de se lutar por mais recursos para assistência social, para as políticas públicas de assistência social, é fundamental também que a qualificação dos conselhos de direito, dos conselhos municipais de direito, porque segundo o Tribunal de Contas, muitos recursos não são utilizados, recursos dos fundos não são utilizados por problemas de falta de conhecimento da sua aplicação. A maioria ou grande parte desses conselhos não aplicam o recurso ou não autorizam ou não propõem projetos porque não tem conhecimento do que é possível fazer, como pode ser utilizado esse recurso e depois como elaborar esses projetos e finalmente como prestar contas desses projetos. E por conta de vários municípios terem tido problemas com o Tribunal de Contas,
vários municípios deixaram de fazer a aplicação, deixaram de apresentar projetos por medo de terem problemas aí com o Tribunal de Contas. Então, para evitar isso, para a gente poder formar, qualificar esses membros desses conselhos de direito, tanto aqueles que são representantes do poder público quanto aqueles que são representantes da sociedade civil, eu na condição de presidente da escola também, eu propus à equipe técnica da escola que elaborasse em conjunto com o Ministério Público, com todo aquele grupo de trabalho, uma proposta de qualificação. Então, essa proposta está ficando pronta. Assim que ela estiver pronta, eu vou submeter aqui à comissão para que todos saibam o que vai ser feito, as datas, para que eu acho que seria importante pudesse, inclusive, participar de alguns desses eventos, né? A gente vai começar pela Grande Florianópolis, que acho que é o único que a gente vai conseguir fazer esse ano ainda, porque vão ser presenciais e normalmente são 2 ou 3 dias, porque é uma qualificação mais aprofundada, mas se puderem participar pelo menos do início da abertura, eu acho que seria muito importante. Mas então logo a gente tenha isso pronto, a gente encaminha para a comissão, submete a apreciação de vocês, inclusive as sugestões de vocês, se tiverem, para que a gente possa fazer a nossa parte também nesse sentido. Porque eu também tive uma audiência com o Paulo Eli, secretário Paulo Eli, para conversar um pouco sobre... Porque eu fiz uma solicitação aqui, e até já vou pedir aqui para a equipe para encaminhar para vocês também, da execução orçamentária do orçamento da assistência social. E quando eu fui conversar com o secretário Paulo Eli, ele me falou uma coisa, e com base nisso é que eu solicitei essa execução orçamentária. Ele me disse que... eu fui, obviamente, pedir, conversar com ele sobre a possibilidade da gente encaminhar uma emenda para aumentar os recursos da assistência social. E aí, na época, ele ponderou uma coisa que eu achei que não procedia muito, mas depois eu constatei que, de fato, é verdade. Ele me disse que os recursos são poucos, realmente, mas que desses recursos, grande parte é devolvida ao Estado ou não é executada por falta de projetos. Então, eu acho que é inconcebível, se o recurso já é precário, já é pouco, esse pouco não ser utilizado, ou a gente não conseguir aumentar a dotação orçamentária para assistência social com a justificativa de que o pouco que tem ele já não consegue executar. Então, e aí depois disso eu fui confirmar essa mesma informação também com o doutor Diogo, que é do Ministério Público de Contas, que é responsável lá pela análise das contas dos municípios, especificamente no que tange aos direitos da criança e do adolescente, nos programas, nos projetos, e ele confirmou essa informação, infelizmente. Aí eu também solicitei a execução orçamentária aqui da Assembleia, e a gente realmente pôde constatar que é um valor muito baixo. Então, eu acho que a contribuição que a gente pode dar, concretamente falando, é essa. Utilizar, né, já que temos a Escola do Legislativo, e aí buscar parceiros do Ministério Público, do Tribunal de Contas, do próprio Estado e da FECAM, que a Janice é uma parceira muito grande, muito importante, para a gente fazer essa qualificação desses conselheiros de direito. Então, essa é a... Por isso que eu não vou nem ler o requerimento, mas é isso, esse é o teor do requerimento, e aí eu gostaria de solicitar aos colegas a aprovação da nossa parceria, na verdade, com a Escola do Legislativo, com esses demais órgãos, para fazermos essa qualificação dos conselhos de direito aqui em Santa Catarina. A gente começaria pela Grande Florianópolis, que a gente só consegue montar esse curso mesmo para novembro, acho que é a segunda quinzena de novembro. Então, nós devemos fazer aqui na Grande Florianópolis e talvez mais uma região. Mas a ideia é fazer eu não estou aqui com o papel, mas são sete macro-regiões. Depois eu confirmo para vocês e mando também o cronograma assim que ele estiver pronto para, né, para que vocês também possam ter conhecimento e, inclusive, sugerir alguma coisa, se for o caso. Então, é isso. Quero pedir aqui, submeter a vocês e solicitar, coloco em discussão, né, obviamente, mas pedir o apoio de vocês para que a gente possa, enquanto comissão, fazer a nossa parte para contribuir nesse processo, que eu acho que é o nosso papel, né, fazer aquilo que está ao nosso alcance para melhorar a qualidade das políticas públicas de assistência social, e isso passa, pelo que ficou claro nas nossas reuniões do grupo de trabalho, passa pela qualificação dos conselheiros de direito dos municípios aqui em Santa Catarina. Coloco aí em discussão.
não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Quem concordasse, se mantenha, permaneça como está. Então, aprovada a nossa parceria então, com a Escola do Legislativo e demais membros do grupo de trabalho para fazermos a qualificação dos conselhos de direito aqui no Estado de Santa Catarina. Pergunto aos nobres colegas se mais alguém tem alguma questão, alguma pergunta ou alguma outra questão para ser discutida. Não havendo mais assuntos a tratar, então encerro a nossa reunião e tão logo tenhamos algum projeto de lei ou algum assunto para discutir, convocaremos uma nova reunião. Tá bom? Muito obrigada, queridos. Bom dia para vocês, boa segunda-feira e bom início de semana. Obrigado, presidente. Boa semana. Obrigada. Até amanhã. Um abraço. Até amanhã. Tchau, tchau. Parabéns. Até amanhã. Parabéns.